Quem é? Quem é, Fê? Gente, o Brad fica maluco quando chega alguém em casa e chegou uma pessoa muito especial que eu vou mostrar pra vocês. Vamos lá. Quem é? Ah, quem é? Meu Deus! Oi, tudo bem? Tudo bem? E aí? Quanto tempo, hein? O Brad já tava doido aí, querendo te encontrar. Aí sim. Brad, Frederico... Ah, ele tem dois nomes. Você vai me contar isso depois, eu vou contar, tá? A história. Eu vou contar, vamos lá. Com mais de 300 mil seguidores no Instagram, Carol Tognon, minha entrevistada de hoje, cativa à primeira vista. Dona de carisma ímpar e em franca ascensão, a digital influencer faz do Instagram seu negócio e integra o time do F-Hits, a primeira plataforma de influenciadores digitais de moda e lifestyle do mundo. Recém-chegada de Miami, ela recebeu o programa para um bate-papo mais que especial. Carol, você começou com o blog há 7 anos, isso? Isso. Esse ano eu vou completar 7 anos de blog. Uhum. Uhum. E para chegar ao Instagram, como é que foi todo esse caminho? Nossa, então, a época que eu comecei, não existia Instagram, né? Instagram, ele tem 5 anos, então eu trabalhei 2 anos só no blog. Uhum. Sou formada em Direito. Quando eu tava na faculdade, eu fiz um blog porque eu não gostava do Direito. E aí eu fiquei o último ano trabalhando no blog, etc e tal, e aí o meu hobby virou um negócio. Bacana. Uhum, foi bem legal. E aí depois, claro, com o surgimento do Instagram, aí a gente migrou pro Instagram também. Mas o blog existe, faço postagens todos os dias, que é muito bom para as marcas, né? Mas eu também tenho que estar no Instagram, né? Carol, você se formou em Direito, mas essa relação com a moda vem desde quando? Ah, eu acho que vem desde quando eu nasci, né? Desde pequenininha. Eu amo moda, amo esse universo feminino. Mas eu entrei na faculdade muito nova, com 17 anos, e eu não sabia o que eu queria da minha vida, né? Eu acho que adolescentes passam por isso e eu passei. E aí eu entrei pro Direito. Falei, ah, eu vou fazer Direito. Aí entrei, fiz 3 anos e ali eu vi que eu não gostava mais. Só que aí eu falei, ai, meu Deus, vou fazer um blog, mas... Ai, eu não sei, não tive a coragem de largar para fazer outra faculdade, entendeu? Uhum. Mas eu concluí o meu Direito, eu sou formada, mas não teve jeito, tive que me render à moda mesmo. E quando você teve o insight, ops, virou um negócio mesmo? Assim. Então, foi quando muitas marcas começaram a me procurar, pedindo media kit ou querendo anunciar. E eu nem sabia que dava para ganhar dinheiro com blog, né? Uhum. Aí eu falei assim, nossa, peraí, vamos profissionalizar... Pode sim ser que dê para ganhar dinheiro, né, naquela época, e não deu outra. Fiz um planejamento estratégico e virou um negócio. Carol, você está há mais de 3 anos no F-Hits. Uhum. Eu gostaria que você explicasse um pouco como funciona essa plataforma e o que ela trouxe à sua vida como blogueira, uhum, enfim, digital influencer. Vou explicar. O F-Hits é uma plataforma que ele agrega as maiores blogueiras do Brasil. Então, nessa plataforma, eles conseguem pegar vários clientes grandes, potenciais, que geralmente não iam entrar em contato comigo direto, com uma blogueira, por exemplo, Tiffany. A Tiffany contrata uma agência e essa agência repassa para as blogueiras, entendeu? Uhum. Então, a gente faz esse trabalho conjunto com eles. Eu sou a representante do Paraná, tô mais de 3 anos e meio lá, então é bem legal. Com eles eu conheci o mundo também, né? É, viajei demais para fazer fashion weeks internacionais, uma super experiência, e também nacionais, então é uma experiência bem legal. Carol, e dentre essas, uhum, viagens, quais as mais marcantes? Olha, eu amo Nova York, então Fashion Week de Nova York, assim, já fui, sei lá, 5 vezes. Então, pra mim é sempre muito especial Nova York, porque eu gosto do pessoal, do clima, sabe? Então, Nova York, na minha lista, é a primeira. E também fiz uma viagem muito legal pra Vail, em Colorado, pra esquiar. Então, foi bem legal, foi a convite do governo de Vail, pra gente mostrar, sabe, teve que não é... uma experiência, né? Conta pra gente. Teve, foi bem legal. Gente, foi muito legal, porque eu levei cada tombo lá descendo as montanhas que vocês nem imaginam, né? Isso aí a gente não mostra, não, né? Mostra, mostra, né? Sempre linda, maravilhosa, no esqui e tal. Plena. Plena, sempre plena, né? Mas, nossa, eu levava cada tombo que eu falava, pronto, agora eu quebrei o nariz. Mas não, sobrevivi, foi super legal. E essa foi uma viagem, tipo, muito, muito incrível. Com mais duas blogueiras, minhas amigas. E foi, assim, demais. Foi uma viagem realmente inesquecível. Carol, e o que integrar o time do F-Hits trouxe à sua vida? De experiências, de diferente? O que, que isso trouxe pra você? Tudo, né? Mudou tudo. Porque, assim, eu entrei muito pequena no Instagram lá, mas eu tinha uns acessos muito gigantescos no blog. E aí eu comecei a crescer.
conheci pessoas muito legais, meninas, blogueiras também. Comecei a me profissionalizar mais, já era bem profissional, já tinha toda a minha empresa, mas sim, é preciso se profissionalizar cada dia mais, sabe? Então assim, aprendi demais, aprendo todos os dias, né? Tratamento de cliente, viagens, tem que falar inglês fluente, entendeu? Então, tudo é muito importante e é só crescimento lá dentro, né? As pessoas têm a curiosidade. Primeiro, você recebe muitos presentes, né? O que, que você faz com eles? Nossa, olha, recebo demais presentes. E assim, eu tenho que dar uma utilidade para tudo isso, né? Porque assim, tem roupa que eu uso uma vez só. Não, não pode repete, repetir. Né? Tem muitas roupas assim que eu gosto e, meu, repito, eu até prezo muito assim, gente, a gente tem que usar as roupas que a gente compra, sabe? Mas tem muitas roupas marcantes que, por causa do meu trabalho, eu não posso repetir, sabe? Uhum. Então aí fica lá parado. E aí eu fiz também, 2 anos atrás, um bazar. Bazar beneficente. Com sucesso, fila, inclusive, né? Fila, do Hospital do Câncer. E todo mundo ajudou, sabe? Então eu liguei para cada meu cliente, sabe? Falando, olha, por favor, a gente tá fazendo um bazar beneficente. Precisamos de roupa. E todo mundo ajudou demais. Eu fiquei até... Eu não imaginava o quanto de ajuda eu ia ter, assim, sabe? Mas as pessoas, elas ajudaram demais. E eu senti, assim, que muita gente quer ajudar e não tem oportunidade, sabe? Então foi bem legal. A gente acabou todas as roupas em 2 horas. Ai, a mulherada, gente, brigava. Né? Ai, por que você pegou mais? Ai, meu Deus do céu. E vendeu tudo em 2 horas. Aí foi R$41 mil e uns pro Hospital do Câncer de Londrina. 100% pro hospital. E podemos esperar novidade aí, que você já tá pensando, sim, em algumas coisas, sim, é isso? O ano que vem nós já conversamos, né, Tiago? Vai ter vem novidade, novidade, né? Já. Aguardem. Carol, 5 anos no Instagram e você hoje dá cursos, Instagram para negócios, uhum, né, o seu curso. Isso. Que dica você dá, dicas básicas para as pessoas para ter um feed interessante? Olha, para ter um feed interessante, primeiro, a gente tem que ter harmonia na foto, sabe? Você tem que harmonizar o seu feed, combinar uma foto com a outra. E muitas vezes as pessoas não têm essa noção, sabe? Acho que é só postar a foto, mas na hora que entra no perfil tá tudo poluído. E não é assim, sabe? Tem que se preocupar muito, tem que se preocupar com a edição de foto. É assim, inúmeras questões que nesse curso eu ensino, gente, é muito legal. São 8 horas de curso, né, Thiago? Então, assim, não é um curso rápido. É um curso bem profissional e bem avançado, sabe? Para você aprender tudo, para sair de lá e levar o seu negócio dentro do Instagram. Porque hoje, Thiago, os clientes estão dentro do Instagram. Você faz venda no Instagram, é tudo ali, sabe? Então, assim, tem muitas lojas e marcas que nem tem site, vende tudo pelo Instagram. Então, é só você saber se posicionar corretamente dentro dele. Você vai fazer venda, você vai bombar no Instagram e vai dar tudo certo. E para concluir, antes da gente ir para o intervalo, tem uma dica que eu sei que é bem bacana, a Carol estava me falando, que é aquela foto respiro, né? Sim, é isso, que ninguém merece ver a cara da gente o tempo inteiro, né? Então, assim, não é legal, gente, estar postando foto da gente, todo, sempre você, sabe? Uhum. Não, você tem que ter uma foto respiro, que é uma foto de ambiente, que é uma foto do mar, ou que é uma frase legal no fundo branco, para quê? Para você dar um respiro para o olhar da pessoa, para ela continuar visualizando sua foto. Então isso é muito interessante, isso é na cabeça, é o visual que você tem, que não pesa, entendeu? Então é muito bacana e tem que ter, e faz a diferença, viu?